E aí, pessoal, Rockzera aqui com mais um pouco de Batman. Voltamos aqui, tem que fazer essa atualização de novo, cara. Nem lembro que atualização que eu fiz na outra. Ah, pegar o batirangue de controle remoto, que esse é sempre bom. Nossa, meu, esqueci de fechar a entrevista. Cara, olha o tanto de crânio humano que tem ali. Só, antes de eu continuar aqui, deixa eu dar uma olhada aqui, né? Ah, deixa eu ver. Não, não tá certo. É que eu fiz stream, então eu tive que verificar se estava indo em dois canais o áudio. Ah, que senão aí é triste. One step closer, and this goes into the water. The cave will fill with your deepest, darkest nightmares, and you will never reach your precious venom roots. Don't do it, Crane. Ih, rapaz, já era espantalho. Bem feito, cara. Eu diria que é. Ai, eu diria que é agora. Aí depois vem o Night, esse bicho tá todo deformado. Ah, um pequeno spoiler, não. O espantalho sobrevive a essa merda. Ah, fazer o quê? Todo mundo sabe que tem o Arkham Knight. Mesmo? Eita, porra. Oracle, I'm heading into Croc's lair to collect the plant spores Ivy spoke about. He's in some kind of old sewer network. Send me the schematics, it's like a maze down here. There's nothing on record. Bruce, are you sure about this? Sounds like a suicide mission. I've got no choice. I've tuned the scanner to detect the spores required to make the antivenom. It'll lead me straight to them. What about Croc? Croc's just an animal. And animals just need traps and the right bait. I'll be fine. Eita, o I'll contact you when I'm done. Batman deixou muito gel ali, cara. Nossa. O mais interessante é que eu não percebi. Eu não tinha percebido isso. A barba do Batman tá crescendo ali, cara. E depois eu tenho que olhar os outros vídeos pra ver se como é que tava o queixo dele. Floating platforms will support me, but will also send sound waves through the water, giving away. They will enjoy feasting on your bones. Tá, essa foi rápida. Eu nem deixei o baixo terminar de falar, é, porque você vai me enviar sinal de não sei que lá. These floating platforms will support me. But we'll also send sound waves through the water, giving away my position to Croc. I'll need to move as slowly as possible. Ah, nossa. Eu tenho que andar tipo devagar aqui na surdina. Nossa, cara. Que tenso, mano. Vamos lá, né?
Se ficar, o bicho pega. Não, se correr, o bicho pega. Se ficar, o bicho come. Ai! Ah, meu. Eu não acredito. Tipo, nossa, meu, eu tenho que selecionar o batirangue, cara. Eu tô achando que eu tenho que só fazer isso aí. Um negócio assim ridículo. Meu Deus do céu! Tá bom. Tá, porque eu tô ficando longe aqui. Peguei as esporas. These spores don't contain enough of the antivenom mold. I'm going to need to find more. Nossa, meu. Ah, deixa eu ver aqui. Ali na direita agora. Desce, maldito. Legal que o A é tudo, né? O A é ação, é correr, é pular, é desviar. Se o jogo tivesse sido... Que isso, meu? Cara, eu tenho quase certeza, se o jogo tivesse sido feito só pensando no PC. Cê, meu. Ia ter um botão pra pular, um botão pra correr, um botão pra ação e tem um botão pra tudo. Sei lá, tem até um botão pro Batman coçar a bunda. Aonde? Aonde? Ah, é lá? Tá longe. Tá longe, hein, filho? Não, não pode não. E o crocodilo faz tibum, meu Deus. Ainda bem que ele veio de lá, mas eu não tinha que ir. Cara, esse poro tá onde, meu? 43? Não, não. Pra lá não é. Então é pra frente. Ah. Parece que o Batman anda mais rápido no sneak do que em pé. Vou tirar no sneak mesmo. Caramba, tá longe esse. 200 metros. Thank you.
É, agora é aqui pra cima, né? Ah, o crocodilo vai aparecer daqui a pouco. Certeza. Desce! Ah, tá ali. Cara, esse negócio voa muito longe. Formulate the antidote. Oh, I get it. You've activated a sonar beacon down there. Clever. Oracle, I'm getting out of here. What about Croc? He won't be a problem. Ai, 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 ai. Que deu um zoom na tela. Gostei disso aí, não. Nossa, meu, tá longe demais. Mais de 300 metros. Nossa. Puta merda. Pra lá mesmo. Ai, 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 ai. Puta merda. Cara, é pra cá não. Pra lá. Ah, na moral, se essa música ficar mais alta, eu fico surdo. Corra, Batman! Corra, senhor Batman! Vai, morcegão!
Cara, se o Batman podia fazer levantar essa merda com a mão, por que que ele não levantou antes? Ah, eu não vou ficar pensando muito não. Que lá, na Batcaverna pra lá, beleza. Aperte lá, drop down, aí cai na água. Eu bato uma folga. Destruiu 10 dentes do Coringa. Meu, achei que era pra ter uma jumpscare do crocodilo e eu não fiz. Ah, não, agora que eu lembrei, era mesmo pra ter. Ah, meu. Eu não acredito que eu errei. Era pra pegar o negócio e jogar nele. Meu Deus, tá caindo o mundo ali. I take it you felt that. The plants are going crazy. I'm getting seismic spikes in all locations. It's not good. It's okay. I've got the mold samples. I'm heading to the Batcave to mix up the antidote. Good. I tell you to hurry, but I'm sure you know what you're doing. Contact me in the cave if you need anything. Ah não, nesse Batman bate-garra não puxa os troféus de volta. Scan and open. How close are you to making the cure? Close. It's been more difficult than I expected. The process is slow, difficult, and doesn't produce much antidote. And the good news? The chemical will definitely stop Ivy. It may also reverse the Titan transformation. I need to run some more tests to be sure. I've set the computer to create more, but I need to get out of here and find Ivy. Thank God. Her plants have reached the Gotham River. É, e lá você vai ao computador. Caramba, bate garra suprema ali. Atira três ganchos de uma vez. Agora tem que, acho que voltar pro Jardim Botânico, né? Um negócio ali, eu não consigo ver o que que é. Achei que era alguma coisa, mas é só a raiz.
Ei, Jesus. Tá alto esse negócio, hein? Olha isso, cara. Onde que eu vou ter que passar? Voltei aqui pra caverna. Lá de fora ainda. Stop them and Ivy. I hope you're right. I'm here if you need me. At last. I thought you'd never find it. Oracle, we've got another problem. What now? Two-Face? Riddler? Some kind of giant Joker robot? Unfortunately, nothing that simple. I'm at the main sewer junction, and it appears to be polluted with Titan. Why? What's he doing now? I'll look into it. Ah, bom, gente, infelizmente o pessoal não quer cooperar aqui com a gravação, então... vou meio que ser obrigado a terminar esse vídeo por aqui. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Aí, se você gostou, deixa o seu gostei. Se você não for inscrito no canal, se inscreva, que eu vou ter que pegar um outro horário para gravar o vídeo aqui, porque eu, não importa o horário que eu escolha, sempre vem algum desgraçado fazer som embaixo do meu quarto. Então, até a próxima e fui!